Matemática, simples, simples, simples e prática. Olá, tudo bem? Espero que sim. Eu me chamo Dimas, sou professor de matemática do canal Matemática Simples e Prática. E para você que está fazendo o PET, plano de estudo tutorado, e está com dúvida na resolução das questões, eu trago para você uma videoaula cuidadosamente elaborada para que você entenda melhor cada uma das questões aí do PET. Correção das atividades 4, 5, 6 e 7, semana 2, segundo ano do ensino médio, plano de estudo tutorado, volume 2. Vou iniciar aqui com a correção da atividade número 4, que pede para formar as combinações das letras A, B, C, D tomadas duas a duas. Combinação, como a gente já viu, se você assistiu minha videoaula anterior, eu fiz uma explanação procurando esclarecer a diferença entre combinação. E arranjo. Combinação é quando a ordem dos elementos no grupo não interfere no resultado e é dado pela fórmula combinação de n tomado de p, fatorial de n sobre fatorial de p, que multiplica fatorial de n menos p, onde o n é sempre o maior e o p é sempre o pequeno. P de pequeno. Não se esqueça disso, p de pequeno. Enquadrando essa fórmula na nossa situação aqui, nós temos o n valendo 4 e o p valendo 2. Por quê? Formar combinações dessas letras 1, 2, 3, 4, tomadas de 2. Fatorial de 4 sobre 2, que multiplica fatorial de 4 menos 2. Assim, nós vamos ter fatorial de 4 sobre fatorial de 2, vezes fatorial de 2. Fatorial de 4, eu vou levar esse 4 até o 2, que eu mato aqui esses dois. Olha, 4 vezes 3 vezes 2 vezes 1. Esse 2 vezes 1, matou esse 2 vezes 1. Sobrou o quê? 4 vezes 3, 12, sobre 2, 6. né? 6, quer ver? Vamos até provar isso. Olha, as letras A, B, C, D. E eu vou formar combinações de duas a duas. Eu posso combinar o A e o B. Eu posso combinar o A e o C. Eu posso combinar o A e o D. Começando o B, posso combinar o B e o C. Posso combinar o B e o D. Começando o C, posso combinar o C e o D. E não tem mais, só tem essas 6. Porque se eu inverter isso aqui dentro, não fará diferença, uma vez que é combinação. Beleza? Atividade número 5: Formar os arranjos das letras A, B, C e D tomadas duas a duas. Agora, são arranjos. E o que, que são arranjos? Arranjos é quando a ordem dos elementos no grupo interfere no resultado. E a fórmula do arranjo: arranjo de N tomado de P é igual fatorial de N sobre fatorial de N menos P. O N é 4 é o grandão, a quantidade de letras: 1, 2, 3, 4. E o P é o pequeno. Formar arranjo das letras A, B, C e D tomadas duas a duas. Então o N é 4, o P é 2. Então 4 menos 2. Eu vou desenrolar esse 4 até chegar no 2, por quê? Porque eu consigo um 2 aqui embaixo. Fatorial também, olha. Poderia chegar no 1 um sem problema, né? Termina tudo igual. Cancelamos aqui 4 vezes 3, 12. E vamos mostrar aqui na prática quando são números pequenos dá para a gente enumerar especificar direitinho. Agora se dá um resultado dois mil por exemplo como que você vai colocar no seu caderno isso não é mesmo? Agora vou fazer aqui o arranjo dessas letras. No arranjo faz diferença. Então quando você combina A com B você também tem a possibilidade de combinar o B com A. Quando você combina A com C você tem também a possibilidade de combinar o C com A. Quando você combina o A com D você tem também a possibilidade de combinar o D com A. O B com C é a mesma coisa, B com C, C com B, B com D, D com B, C com D, D com C. Olha quantas são: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Então são 12 arranjos, ou pela fórmula, ou pelo esqueminha. Tanto faz. Eu prefiro a fórmula, porque em casos de resultados grandes é mais tranquilo. Resultados pequenos, por aqui é tranquilo, mas resultado dá um milhão. Como que você faz? Joia? Atividade número 6 propõe o seguinte, formar as combinações dos algarismos 2, 4, 6 e 8 tomados 3 a 3. Combinações. Combinação. A ordem dos elementos no grupo não interfere no resultado na combinação. A fórmula de combinação. Combinação n tomada de p é igual a fatorial de n sobre p fatorial que multiplica n menos p fatorial. O n é o grande o p é o pequeno. O grande, 1, 2, 3, 4. Então o grande, o n, é 4. Então, combinação de 4 tomada de 3. 3 é o pequeno, né, é o subgrupo. Então, n vai ser 4. E veja que desenvolvendo esse 3, 3 vezes 2 vezes 1, um, vezes 1, um, que é fatorial de 1, um, sobre 4 vezes 3 vezes 2 vezes 1. Um. Aqui eu posso cortar 3, 2, 1 com 3, 2, 1. Assim, sobra quanto? Sobra 4, né? Vamos fazer isso aqui pelo esqueminha. Combinação. Eu posso combinar o 2, 4 e 6, porque agora são 3. Posso combinar o 2, o 4 e o 8. Posso combinar o 2, o 6 e o 8. Posso combinar o 4, o 6 e o 8. E não tem mais formas de combinar isso aqui. Porque, se eu inverter esses algarismos de lugar, eu estou usando os mesmos algarismos. Como é combinação, isso não fará diferença. Então, são quatro combinações. Beleza? Vamos à correção agora da atividade número 7, a última dessa videoaula. Formar os arranjos dos algarismos 2, 4, 6 e 8 tomados 3 a 3. Então, nesse caso aqui, a fórmula de arranjo é A, N, tomado de P. Nós vamos ter n fatorial sobre n menos p fatorial. Aqui, no caso, fatorial de 4 sobre 4 menos 1, ou seja, fatorial de 4 é 4 vezes 3 vezes 2 vezes 1, sobre 1. 4 menos 3, 1. 1 fatorial dá um mesmo. Então, 4 vezes 3, 12 vezes 2, 24. E veja que o arranjo, ele geralmente dá um resultado maior que a combinação, porque na combinação, o 2 com 4 com 6. É a mesma coisa que o 4 com 2 com 6. Já no arranjo, não. Por exemplo, a gente vai fazer aqui o arranjo entre esses números 2, 4, 6 e 8. Vamos tomar primeiro aqui o 2, o 4 e o 6, porque são tomadas de 3. Eu posso combinar 2 com 4 com 6, 246. Mas esses mesmos algarismos vão me dar 264 ou 426. Eu posso escrever três números. Com esses três algarismos aqui. Ou eu posso pegar 462 ou 624. Eu posso escrever seis números com esses três algarismos. Começando com o 2, tem duas possibilidades, que à medida que eu formo um, eu posso formar outro. Começando com o 4, tem duas possibilidades. Começando com o 6, tenho duas possibilidades. Agora, ao invés de pegar esses três primeiros, eu poderia ter pegado o primeiro, o penúltimo e o último. Então, daria para formar 268, 286.

Não deixe de assistir a próxima videoaula, pois está muito interessante. Esse conteúdo é um conteúdo muito cobrado e nos concursos públicos, nos vestibulares. Vale a pena você assistir as videoaulas para entender direitinho. Espero que você tenha gostado dessa videoaula e se você tiver gostado, compartilhe aí com seus colegas, ok? Um abraço e bons estudos! Estudar pelo canal Matemática Simples e Prática faz a matemática ficar muito fácil!